o caos, andando sobre o breu. Maldito seja o homem que pela maldade se corrompeu. Fica ligeiro e longe de tudo que te afeta. Controle seu ódio pra saber usar na hora certa. Então acerta o coco desses pela saco que não tem caminhada e são atrasalado. O que é uma quarentena pra quem tá preso há tempo? Sou criando perspectiva igual o renascimento. Nascido em 2002 pra pensar em 2050. Sem pegar nas 22, mas pra passa dos 40. Pra viver do que amamos é uma missão suicida. Como tu quer mudar o mundo sem mudar a própria vida? Eu sou leão demais pro seu quintal. Mexer com nós é a mesma coisa que mandar uma despulgar. Então tenta. Eu sugiro nem tenta, esse mal pode te fazer bem, só que depois te atormenta. Como a arte de Van Gogh, uma noite estrelada. Olhando as três Marias, sem esquecer a que tá em casa. Seu nariz é tão empinado que avança mais que a NASA. Almeja tanto topo e foi sim que caro perdeu as asas. Quase que igual Robert Johnson, eu sei são Johnson's Baby. As punch causa tanto estrago que não adianta usar band-aid. Pra serem BB King falta muito blues ainda. A emoção se foi, mas a humildade é bem-vinda. O inferno já é a terra, demônios tão caminhando. Calculando sua queda pra ver o que cê tá errando. É difícil encontrar o amor onde só o prazer nos segue. Então no jardim da maldade querem chegar no Éden. Me perguntam como assim, eu pergunto como será. É que muitos não saem da bolha, por isso vai sufocar. Diretamente da ZL, dando a voz pra quem não tem. Segue a trilha ou olha o trilho, cuidado com o trem. A vida imita arte, é difícil de entender. A morte já foi vida, só não conseguiu viver. É uma ideia muito louca, só louco se identifica. Se o coração tá ferido, é só a alma que grita. Não valorizam quando tem e se lamentam com a perca. Esperaram uma pedrada, só que veio um cometa. Quando minha coroa chora, morre uma parte de mim. Tô pronto pra cena, mas não sei se a cena tá pronta pra mim. Já gritei do fundo do poço, escrevendo o que eu posso. Enquanto uns rima no topo e da boca só sai fora. Se favelado tá vivendo, pra eles é sujeito de sorte. Mas se os PM tromba, vira sujeito à morte. Quando falam de passado e das vozes que atormenta, morreram aos 25 que foram enterrados aos 90. Precisa dar, consumir. Precisa dar, consumir. Precisa dar, consumir.